Vamos para mais um vídeo nessa tranqueira de canal. Eu nem ia falar sobre o luvo de pedreiro mais uma vez hoje, não ia, só que o que eu li me obrigou a trazer esse assunto para cá, já que ontem eu fiz um vídeo a respeito dele, falando sobre a pausa dele. Pausa não, ele falou que ia é parar de vez mesmo, né? Pausa é quando você vai dar um. Deixa eu dar uma pausinha, daqui a pouco eu volto. Ele falou que vai parar de vez de gravar vídeos e tal, que não vai fazer mais nada disso, só vai cumprir os contratos e tá fora. Eu fiz esse vídeo aqui, você deve ter visto, né? Se não viu, dá uma olhada depois. Só que a matéria que eu vi hoje parece que o negócio todo é uma estratégia, mas não de, de marketing, né? seria uma estratégia para ele dar um pé no empresário novo dele, que é o Falcão, né? Mas se é verdade, eu não sei se você vai acompanhar esse negócio aí. Então vou ler a matéria aqui, é uma matéria do Léo Dias. Calma aí! Calma aí que daqui a pouco eu vou, vou, vou ir mais, mais a fundo nesse negócio aqui, tá? Luva finge abandono, joga Falcão para escanteio e assina com outro empresário. Só que o lance é quem seria esse outro empresário, olha só. O futuro profissional do Luva de Pedreiro já está definido. E esta é a notícia que você tanto esperava da coluna do Léo Dias, então receba. O maior influenciador esportivo do Brasil nunca pensou em desistir da carreira. A verdade por trás disso é que Irã Ferreira, o luva de pedreiro, simplesmente montou toda a estratégia para poder ser empresariado pelo TikToker mais seguido do mundo, o senegalês Kabileme, que acumula 149 milhões de seguidores aí juntando todas as redes sociais. Eu fiz um vídeo uma vez falando sobre o, o Kabileme, vou, vou colocar aqui do lado, aqui, ó. Leme é esse aqui. Se você não sabe, você já deve ter visto algum vídeo dele, talvez não, não tenha lembrado por nome, que ele fazia aquele negócio com a mão assim. Ó. É, só que ele foi desenvolvendo, começou a postar coisas diferentes, né, humor de formas diferentes e não ficou só no. E foi crescendo, crescendo, crescendo e estourou. E os dois gravaram um vídeo aí, deve ter umas três semanas mais ou menos. Eles estavam juntos, gravaram vários vídeos. Vou colocar até um dos vídeos dos dois juntos aí para você dar uma olhada. Vou nas redes do leme aqui, ó. Aí chutou pro Luva. E os dois gravando juntos. O Cabileme, quem viu o vídeo aqui que eu fiz sobre ele, acho que ano passado, sabe, ele vive na Itália, mora na Itália. Os, os empresários dele são italianos, né? Então, parece que nessa junção dos dois aí, os empresários do Cabileme chegaram junto ali do Luva de Pedreiro, fizeram uma proposta e tal. E puxaram o moleque, né? Então ele estaria falando que vai parar, que não vai fazer mais nada e tal. Não sei que tipo de estratégia é essa, porque se assinou o contrato, tem que cumprir o contrato. Então ele estaria saindo aí para fechar com alguém com alcance mundial. Agora, se o Léo Dias estiver certo, quer dizer que o senhor Irã Ferreira, o Luva de Pedreiro, ele precisa de um contrato na Netflix ou na Globo porque o rapaz atua que é uma beleza você viu o, o último vídeo que, que ele postou que eu postei aqui no, no vídeo passado ele falando lá que é a parar e tal e eu, eu acredito na, na, na forma que ele falou ali muito convincente né eu não acho que ele atue tão bem assim né que seja um ótimo ator para passar uh, é, é, tanta certeza naquilo que está falando ele não tem experiência com isso não tem muito estudo e tal então, por isso que eu de fato acreditei, porque não acho que ele, não por incompetência, mas por não ter estudado isso, que ele não seja capaz de atuar tão bem assim hoje. Se estudasse, se dedicar, amanhã pode ser que sim, mas não acredito que aquilo ali seja uma atuação. Eu acho que aquilo ali era de verdade. Mas se o Léo Dias estiver certo, esse rapazinho aqui, ó, o Luvinha de Pedreiro, ele merece um papel na Globo, rapaz, porque é muito ator. Só que aí saiu uma matéria aí do Léo do Dias, né? E o Luva foi lá e fez um ao vivo, na, nas redes dele, desmentindo o Léo Dias, falando que nada disso é verdade. Vou colocar na tela pra você dar uma olhada nesse negócio aí também. É tudo mentira. É tudo mentira. É tudo mentira? Tudo mentira? Léo Dias, qualquer Dias, tudo mentira. O cara não pode ficar quieto mais... É, o cara Opa. não pode ficar mais não, mais, é. Tudo mentira, é tudo mentira Quem ele tá dizendo. Se for verdade, ele tá atuando, Qualquer hein? Isso aqui pessoa, seria que uma que... atuação. Deixa eu ver se falo contar botar ele na live Tudo mentira. Tudo mentira. É, pai, olha oh, Ó, ó. Tudo mentira. Quem tá dizendo aí? Ele tá machinando o cara errado, viu? Eu sei que eu saí de Falcão, né? Ó, é, o é, pai dele. Não, é, não, não é verdade nada. Parece tá, que o pai tira, dele tá rindo. Isso aí. Hum, isso parece. É. Tô falando que tá. Por mim, rapaz. Eu sei que eu saí de ala... Ou, oh, saí de, de Falcão. Mentira do caraca, rapaz. O cara não pode ficar mais sossegado não na internet, é? O cara não pode ficar mais sossegado. Não, não é só o Léo Dias, não. É muita gente dizendo isso. Não é só o Léo Dias, não. É muitas páginas de fofoca dizendo... Que eu saí de Falcão. Ele pode fazer tudo. É muito, é, todas as páginas de Falcão estão dizendo que eu saí de Falcão. Mentindo, tudo mentira, eu não saí não. O cara não pode ficar mais em paz não mais, velho. O cara não pode ficar em paz mais não, né? Ele ia colocar o Falcão na live, ia tentar, acho que não, não deu certo, não conseguiu colocar. É, mas ele falou que era tudo mentira, tudo mentira. Mas é o seguinte: cara. tempos atrás o Léo Dias fez uma matéria aí dizendo que o mamãe falei, afirmando na matéria lá que o mamãe falei tá na fazenda e tal, porque fontes confiáveis não sei o que e não tem mamãe falei nenhum na fazenda. Então o Léo Dias parece, né, que não tem responsabilidade com as matérias que faz. Também não sei se ele recebe processo pelas coisas que faz e se perde, se perde dinheiro com isso. Sei que frequentemente bota umas matérias aí que não tem qualquer sentido. Né? Então, uh, meteu essa matéria aí falando que o Luva fechou com o Cabilame, jogou para frente e dane-se. Né? Uh, e o tanto que repercute esse negócio. Né? Essa matéria passa em vários lugares, vários... Páginas de fofoca falam sobre isso, inclusive o próprio Luva de Pedreiro vai lá para a página dele falar que é mentira, fala o nome do Léo Dias e com isso o nome do Léo Dias vai sendo falado. Inclusive eu tô falando aqui agora. Né? Então essa estratégia do Léo Dias acaba levando o nome dele para frente. Agora se é verdade ou não é, não sei. Eu não acredito nessa matéria do Léo do Dias, não, não acho que Luva de, de Pedreiro atue, atue tão bem assim, eu acho que é. Que é uma matéria fake, né? Para levantar o um nome, para tocar para frente. Uh, mas você escreve nos comentários o que você acha a respeito disso aí e daqui a pouco a verdade aparece. Né? O que eu falei a respeito do Luva no vídeo passado é que se parar agora vai chorar no futuro. Isso é fato. E o futuro, não estou falando futuro lá na frente, não. Isso aí é um ano, dois aninhos. Daqui a dez aí, aí vai chorar largado. Isso aí é certo, né? Mas enfim, esse é o vídeo de hoje, o vídeo inútil de hoje, desse canal inútil e deste apresentador inútil. Escreve nos comentários o que você acha a respeito desse negócio aí. E é isso! Receba! Sim! Descansar, né? Porque. Painel é de ferro.